Na semana passada, nós apresentamos a primeira parte do filme Torres, Dico e Carvard, uma história real. Hoje vamos mostrar como foi a chegada do touro no Brasil, o desembarque em Fernando de Noronha e a comemoração na cidade mineira de Uberaba. E mais, quais eram as características importantes deste reprodutor consagrado e por qual motivo o Carvard se tornou a grande referência na produção de Nelore no Brasil. Seja bem-vindo ao Breve História do Campo, um programa produzido pelo Núcleo de Documentários da Agroquima. O dono do Carvard não queria vender o Carvard de jeito nenhum, porque o Carvard havia sido já campeão da Índia e campeão da Ásia. Era o fruto da seleção primorosa, porque na Índia tinha uns núcleos de seleção de gado, e esse era um. Então tinha era um touro famoso, então ele não quis vender. E depois de muita discussão, muito insistiram, conseguiram vender, comprar o touro por 25 mil rupias. O papai era muito determinado, um homem sério, viu? E muito lutador. Surgiu que precisava do dinheiro para bancar, né? Para acabar o negócio deles. E ele não teve dúvida. Essa que é a grande negócio. Ele resolveu que ia vender um prédio que ele tinha em Belo Horizonte. E aí a vovó ficou meio assim, abalada e tal, o meu tio Homero, que era companheiro dele, ficou achando esquisito também, né? Vender um prédio para fazer o montante. Você pensa bem, um prédio de 12 andares que ele tinha, entendeu? Investimento grande, para colocar em quê? Para colocar no boi, no touro que ele acreditava. Pambucório, dinamarquês, tripulação alemã, apropriado para gado, 3 andares, embarcamos, caí fora com esse gado, 49 dias de viagem até Fernando Noronha, andando dia e noite. Peguemos tempestade, era 2 horas da tarde que o comandante me avisou, lacra todas as portas, eu não havia, lacrava todinha contra entrada de água total. Nós vamos começar às 6 horas, uma tempestade que talvez na história será uma das mais fortes que eu sou, mexo com esse no mar há muitos anos, e essa é capaz de ser a maior. Rapaz, quando foi dando ali 6, 6 e meio, o mar começou a virar aquele gigante. Coisa impressionante, para mim é o maior leão. Se for para pegar uma nave e descer na lua, é muito mais fácil do que ver uma tempestade daquela. Quando foi vindo naquelas montanhas, o navio vinha, batia quando vinha na onda, ela dava que tu tremia até o gado todinho. O navio entrava na onda e subia dentro dela. Chegava lá em cima na crista, a água derramava tudo, você olhava, tinha uma furna para você descer, ele fazia isso. Caía no colo aqui e batia na outra. Daí, uns 10 minutos, o navio silenciou. Nós ficamos em Fernando Noronha, mais ou menos uns 10 dias, esperando esse navio chegar. Esse navio não chegava. Tá? Aí, quando ficamos sabendo, o navio já estava perto, já de Fernando Noronha, já estava chegando. Para o nosso, assim, um pouco para o nosso desencanto, esse gado não pode ser descido em porto, porque não tinha porto. Aí foi a história. Todo mundo, como é que faz, como é que não faz, como é que faz. Então vamos decidir. Trouxeram o pessoal do navio para discutir e tal. Arranjaram umas barcaças grandes e encostava no navio, descia nessa barcaça e ia para a praia, sabe? Então, o gado, quando a barcaça encalhava na praia, o gado pulava dentro do mar, sabe? Jogava o gado dentro do mar.
E aqui, os nossos empregados, com os empregados do senhor Nenê, com os empregados do senhor Rubico, tudo junto lá, né? E foram amarrando esses animais e tocando esses animais dentro d'água e jogando na praia. E foi assim essa história. Quando foi para desembarcar o cargo, nós ficamos meio assustados com o negócio. Entendeu? Por quê? Porque era um touro de muito valor, era uma coisa de muito valor. Então a gente ficou meio assim, pensando como que vai ser, né? Não morremos porque o homem não morre no cedia. Chegou onda quebrar em cima dessa lanchinha, eu com 6 reis da onda quebrar, eu saí com aquela cachoeira d'água no ouvido e quando a onda voltou, que eu cacei a lanchinha, ela lá ia com a cara torta e nós fiquei meio e os boi tudo lá no meio da areia, tudo feito doido, torto. Aí descarregamos, enfrentar aquele quarentena. Era o quarentenário lá que fizeram, era aquele presídio antigo de Fernando Noronha. Não tem um pé de capim, não tem nada, só tem que mandar ração tudo de Recife, um navio cheio para se segurar 8 meses esse gado. Eu acho que 8 meses de Fernando Noronha, para mim, foi pior do que 1 ano no Almeida Índia. Por que o Carvet se tornou o raçador com maior presença no pedigree da raça Nelore? E quando nós falamos de Nelore, é Nelore a nível mundial. Isso se tornou essa presença, primeiro, pela sua fertilidade. Que isso, quase toda essa sua produção, essa sua progênia, através de monta natural. Eu me lembro quando o Carvet chegou, era um touro adulto, ele tinha um aparelho reprodutor perfeito. Ele tinha aprumos perfeitos. Eu te falei de casco. O casco dele chamava atenção, o tamanho dos cascos dele. E importante, o animal, para ter vida útil, ele tem que ter cascos bem fortes, né? E então, ele teve essa presença, primeiro, pela sua fertilidade, depois pelas suas qualidades, né? A qualidade de carcaça, de caracterização racial, né? E ele imprimia com muita força, né, essas características à sua progênie. Você olhava no animal, você sabia que ele tinha sangue do Carvet, né? E ele, assim, numa primeira geração, ele já deixou filhos muito importantes, né? E assim veio a segunda, terceira geração, né? E até hoje. Tanto que o material genético do Carvet é um material genético muito valorizado até hoje. Ele teve filhos grandes campeões, né? Um dos filhos que se destacou, né, que tinha exatamente as características do pai, só que com uma carcaça ainda mais desenvolvida, isso se deve também à alimentação, o Schumach, né? Mas o Schumach também produziu o Man, que foi um touro excepcional, produziu o Gabilamu, que é o avô materno do 1646, né? Então houve, até hoje nós temos aí filhos, netos do Carvet, que são utilizados através da inseminação artificial, estão atualizados até hoje. E foi descendo gente assim de avião e descendo gente para comprar esse gado, para comprar esses bezerros, essas coisas, do Carvet, né? Que teve gente que deu briga. Então, para separar essas coisas, né? Ele falou, gente, então vamos fazer uma coisa. O bezerro nasceu, a pessoa vem aqui e marca o bezerro. É meu, entendeu? Interessou, é meu. Então teve época que ele ficou com gente na casa dele lá, dormindo e conversando com ele, indo todo dia para o curral, semanas para esperar um bezerro nascer da vaca fulana, da vaca ciclana e tal, para poder marcar. Nos anos 80, eu fazia registro para a marca VR, né? Eu era técnico aqui, como técnico da BCZ, e eu acompanhei essas gerações descendentes do Carvet, os filhos do Carvet, né? Netos e bisnetos, né? E a presença
dele no pedigree dos grandes genearcas da raça Nelore. Um dos grandes genearcas, o Ludi, também hoje tem uma participação muito forte no pedigree da raça Nelore. O Ludi tem Carvet no seu pedigree. O 1646 da Mundo Novo, na linhagem materna, ele é neto do Carvet. O Rambo da Mundo Novo tem duas vezes Carvet no seu pedigree. É, o Visual VR também tem Carvet. Aí já era festa, caminhões, visitantes, participando, vários para participar de um filmezinho que vai ser mostrado. A chegada foi muito bonita. Aí foi a realização da satisfação do Torres, daquele dia ele se libertou de todo o trabalho que teve. A mamãe gostava desse negócio, porque houve muita oposição. E ela gostava de dar o troco. Arranjou banda de música, foguete, para receber o galá. Pô, recepção como de um rei. Para nós foi bonito, para os contrários, podia ser triste. O cara tinha peso, beleza, característica, dentro do nosso padrão. Às vezes até podia não ser o padrão indiano. Mas dentro do nosso padrão, o Carvet era o tipo padrão que nós achávamos. E com um peso enorme, ossatura pesada, era o boi ideal para nós. Como foi o boi ideal? No programa de hoje você acompanhou a parte final de uma história baseada na amizade de dois grandes homens. Torres e José da Silva Eudico tiveram um papel importante no avanço da pecuária brasileira ao importarem o touro Carvet em meados de 60. Começava então um novo capítulo na criação do Nelore no Brasil. E se você perdeu a primeira parte desta linda história, não tem problema, acesse o nosso site e deixe seus comentários. Fosquima da saúde de verdade. Fosquima, o sal da agroquima. Todo pecuarista está cansado de combater carrapatos, vermes, vermes e bicheiras dos bovinos. O contra-ataque injetável consegue controlar ao mesmo tempo carrapatos, vermes, vermes e a maioria das bicheiras nos bovinos. Sua formulação inédita permite longos períodos de proteção, o que se traduz em maior produtividade do rebanho. Venha fazer parte dos milhares de pecuaristas que já estão resolvendo seus problemas com contra-ataque injetável. Contra-ataque injetável você encontra nas revendas e cooperativas da sua região. Acesse o site contraataqueinjetável.com.br